Nasci Adolfo Rocha, no dia 12 de agosto de 1907, nesta casa aqui, em São Martinho de Ande. Mais tarde, quando comecei a escrever, adotei o nome de Miguel Torga. Ora, pois, foi tal qual como vos digo. Minha mãe, certo dia, pôs a questão assim. Ou ela, ou eu. E ficou resolvido que no dia 12, minha mãe parisse e pariu. Pariu e ninguém se opôs. Ninguém. Como se fosse um feito glorioso parir assim alguém tão nu, tão desgraçado. Por mim ainda disse que não. Mas o seu anjo da guarda era forte e tenebroso, e aquele frágil cordão deixou de ser o meu pão, o meu vinho e a paz eterna do meu coração mesquinho. Deixou de ser o silêncio delicado e agradecido dos meus instintos menores. Deixou de ser o norte daquele lago onde boiava o meu corpo sem alegria e sem dores. Deixou de ser aquela verdadeira e sagrada ignorância do meu nome que Satanás me disse quando disse: respire e come, animal. A voz de Satanás já nesse tempo era humana e natural. Deixou de ser um mundo e foi um outro. Foi a inocência perdida, a minha voz arrancada, foi a fome, a peste e a guerra. Foi a terra, sem mais nada. Depois, sem dó nem piedade, a vida começou. Minha mãe, a tremer, analisou-me o sexo e, ao ver que eu era homem, corou. Na terra onde nasci há um só poeta. Os meus versos são folhas dos seus ramos. Quando chego de longe e conversamos, é ele que me revela o mundo visitado. Desce a noite do céu, ergue-se a madrugada e a luz do sol, aceso ou apagado, é nos seus olhos que se vê pousada. Esse poeta és tu, mestre de inquietação serena, tu, imortal avena, que harmonizas o vento e adormeces o imenso redil de estrelas ao luar maninho. Tu, gigante a sonhar, bosque suspenso onde os pássaros e o tempo fazem ninho. O doiro sublimado, prodígio de uma paisagem que deixa de o ser à força de se desmedir. Um universo virginal como se tivesse acabado de nascer e já eterno pela harmonia, pela serenidade, pelo silêncio que nem o rio se atreve a quebrar, ora assumir-se furtivo por detrás dos montes, ora pasmado lá no fundo a refletir o seu próprio assombro. Um poema geológico. A beleza absoluta. Visita do Parque São Martinho de Ande. Telefonou-me a dar as boas festas, adivinhou pelo tom da minha voz o meu estado de saúde e meteu-se a caminho. Almoçou, bebeu do melhor vinho da garrafeira e regressou agora rijo e ferro como sempre, depois de uma longa conversa. Meu vizinho de porta é ele que me olha pelo quintal. Contou-me do casalamento dos melros que ritualmente fazem ninho na sebe das avellaneiras que nos extrema. Da recuperação da eira arruinada de que somos consortes. Das páginas que escrevi sobre a nossa escola, que tem sempre na memória. Dos enxames novos que acrescentou ao colmial. 4 horas de paz bucólica. Da paz rural em que vive, que não lhe invejo, mas que gostaria de ter merecido também da vida.
De todos os da nossa criação, é ele o único que me lê. Sobe de livre na mão os montes onde caçamos juntos. E saboreia no alto sem pecar as minhas heresias. Preguei-lhe neles incansavelmente, durante anos. A santidade é poesia, e ficou convertido. Vamos. Vamos. Pronto. Em que uma vez caçávamos nós na Serra de São Domingos e ele errou uma perdiz. A perdiz saltou, atirou-lhe 2 tiros e errou-a. Eu estava com os olhos nele e ele logo levantou os olhos para me ver e para ouvir a minha censura, a minha crítica, porque aquela perdiz era de morrer. E quando eu o recriminei, nesse sentido, ele disse-me, estava-me a desenrolar um poema. E 2 anos depois, no diário, saiu o poema a São Leonardo de Galavura. À proa de um navio de Penedos, a navegar num doce mar de mosto, capitão no seu posto de comando, São Leonardo vai solcando as ondas da eternidade, sem pressa de chegar ao seu destino. Ancorado e feliz no cais humano, é num antecipado desengano que ruma em direção ao cais divino. Lá não terá socalcos nem vinhedos na menina dos olhos deslumbrados. Doiros desaguados serão charcos de luz envelhecida. Rasos, todos os montes deixarão prolongar os horizontes até onde se extinga a cor da vida. Por isso, é devagar que se aproxima da bem-aventurança. É lentamente que o rabelo avança debaixo dos seus pés de marinheiro. E cada hora a mais que gasta no caminho é um sorvo a mais de cheiro a terra e arroz maninho. As perdizes saltaram. Atirei-lhe e ele atirou. E eu trazia no pensamento uma ideia de matar o cão. O cão. Era o Dick. Chamava-se esse cão. Um cão maluco de todo, mas lindo. Olhe que esse cão foi que aqueceu os pés do seu pai quando ele estava moribundo. Quando o seu pai estava moribundo. E é verdade. Eu disse-lhe isto porque tinha verificado muitas vezes que ia visitá-los a casa e ao quarto onde estava o pai doente, e encontrava sempre um cão, o perdigueiro, o Dick, deitado sobre os pés do pai de Miguel Torga. E ele pensou, e o cão morreu, mas de uma morte natural, não foi assassinado. Naquela tarde, à hora em que o céu se mostrava mais duro e mais sinistro, Vicente abriu as asas negras e partiu. 40 dias eram já decorridos, desde que, integrado na leva dos escolhidos, dera entrada na arca. Mas desde o primeiro instante que todos viram que no seu espírito não havia paz, calado e carrancudo,
Andava de cá para lá numa agitação contínua, como se aquele grande navio onde o Senhor guardara a vida fosse um ultraje à criação. Em semelhante balbúrdia, lobos e cordeiros irmanados no mesmo destino. Apenas a sua figura negra e seca se mantinha inconformada com o procedimento de Deus. Numa indignação silenciosa perguntava: a que propósito estavam os animais metidos na confusa questão da Torre de Babel? Que tinham que ver os bichos com as fornicações dos homens que o Criador queria punir? Justos ou injustos, os altos desígnios que determinavam aquele dilúvio batiam de encontro a um sentimento fundo de irreprimível repulsa. E quanto mais inexorável se mostrava a prepotência, mais crescia a revolta de Vicente. Conseguir, enfim, superar o instinto da própria conservação e abrir as asas de encontro à imensidão terrível do mar. A insólita partida foi presenciada por grandes e pequenos num respeito calado e contido. Pasmados e deslumbrados, viram-no, temerário, de peito aberto, atravessar o primeiro muro de fogo com que Deus lhe quis impedir a fuga, sumir-se ao longe nos confins do espaço. Mas ninguém disse nada. O seu gesto foi naquele momento o símbolo da universal libertação. A consciência em protesto ativo contra o arbítrio que dividia os seres em eleitos e condenados. Do alto, penetrante como um raio, terrível, não diga, a voz de Deus. Por quantos versos reparti o pranto que chorei neste mundo. Não contes os 1000 segredos que te confiei nas horas de abandono. Não reveles à vida o amor que lhe tive e de que foste única confidente. Perdição consciente, que mais ninguém me veja nesta triste nudez de sonhador. Que o teu silêncio seja o meu pudor.